Deixe o brilho do Natal entrar com essas dicas do arquiteto de bolso para a noite mais esperada do ano. Nessa transformação, nós vamos ter pintura setorizada, decoração natalina, estar e jantar integrados com cores neutras, ambiente com circulação fluida, iluminação quente e aconchegante, e também um rebaixo de gesso. Começamos pela árvore de Natal, que pode ser permanente, natural ou feita por você com festões natalinos. Aqui escolhemos uma permanente de 1,5 m para garantir que não atrapalhe a circulação e permitir guardar para reutilizar no próximo ano, sem precisar investir novamente nesse item. Não poderíamos deixar de falar dos móveis especiais, como o rack Sorro da linha Cabe Casa, que também servirá como aparador de petiscos, e o sofá-cama Baraúna para aquela boa conversa depois da ceia. Escolhemos também algumas almofadas, com modelos lindíssimos que são opções bem em conta. A combinação de dourado, vermelho e verde estimulam o clima natalino, onde o vermelho simboliza a caridade, o dourado a generosidade e o verde a esperança. A guirlanda foi posicionada agraciando o espaço de jantar, representando a eternidade. A mesa Tangará, com cadeiras e banquetas da linha Thier, possui tons brancos e amadeirados, permitindo ousar com o tom vermelho na arrumação da mesa, sendo a cor que causa mais aproximação ao Natal. E aí, já preparou a sua casa para o Natal? Comenta aqui qual a cor você mais gostou do significado e vai utilizar na sua decoração. E é claro, não se esqueça de seguir o Arquiteto de Bolso para mais transformações incríveis.